Fala, galerinha. E aí, galera, mais um vídeo aqui no canal. Esse é o segundo vídeo depois de ter muito tempo que não gravamos. Eu e o Anjo Misterioso aqui. Estamos aqui com a skin da Espanha, como ela foi campeã mundial. Do Lamine Yamal. É, do Lamine Yamal, né? E agora a gente vai jogar um 99 noites. Mas eu falei que como a gente ficou muito tempo sem gravar. Muito tempo. Anjo Misterioso, se quiser falar alguma coisa aí, é só falar, hein? Oi, galera, eu sou especialista em 99 noites e como você sabe, eu vou dar criança quebrando. Ah, galera, esqueci de falar dele, né? Ele é um especialista de 99 noites. Ele vai dar dicas pra gente. Galera, não é o mesmo especialista do vídeo do Brookhaven, mas é um especialista, né? Especialista é especialista. Ó, Anjo Misterioso, a gente não coloca na fogueira ainda, coloca no cantinho. Eu sei, um negócio aqui que a gente faz. É, você já deve saber da bolinha. Você coloca no cantinho e quando anoiteceu, sei lá, tu coloca tudo. Vocês devem conhecer o bug também das duas árvores, né? Anjo Misterioso, você já pegou o carvão aí? Sim. Ah tá, por isso que eu não tô achando. E pra quem não sabe, eu mudei minha skin. Já viram, Anjo Misterioso, que você mudou sua skin? Acho que, peraí, deixa eu tomar a cama de novo, peraí. Ele tá viciado por esse acalmante dele ainda. Eu preciso ficar com ele, então com ele me deu um pé de coelho. É muito simples. Você não continua fazendo? Galera, é bom fazer isso porque olha quanta madeira a gente já tem. Galera, olha o bug. Eu nem tô acertando a madeira, tá quebrando ela, se liga. Já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like. Se vocês não ouviram o Anjo Misterioso, ele falou pra se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho. Galera, não esquece disso. Ah, e se quiserem também, comenta. Comenta alguns vídeos que a gente pode fazer também. De algum tema, assim, que vocês gostam. Qualquer coisa. A gente vai cair aí no próximo vídeo. A gente vai trazer o conteúdo que vocês falarem pra gente fazer. Alguns podem ser que não dê pra fazer. E alguns eu vou fazer. Gente, eu acho que eu vou ter que verdade. Pera, vamos ver se tem mais madeira. É, tem mais. Tem mais. Vamos cortar. Bora.
Agora corre pra colocar lá. Corre, corre, corre. Ai, um lobo. Meu Deus. Meu Deus, o lobo veio me ajudar. Matei. Tá um lobo aqui me atacando. É. Oxe, tem um pé de coelho aqui solto. Que? Me dê. Tá aqui na minha mão. Vou pegar um saco bom. Vou pegar saco bom. Tem mais madeira? Tem. Tem umas madeirinhas aqui. Do meu lado. Tem três árvores aqui. Ajuda aí, anjo. Ajuda, anjo, nesse vídeo. Um pé de coelho. Consegui. Finalmente um pé de coelho. Ah, eu vou pegar o saco. Ajuda a quebrar, ajuda a quebrar. Pega a madeira, pega a madeira, você. Meu Deus, é dia 2? Nossa, eu tô com fome já. É. Coloca lá na fogueira que eu preciso comer. Pronto, acabou. Consegui comida. O quê? Eu não sabia que tinha um ainda. Não tinha árvore? Não? Agora que nasceu. Ah, eu acho que você plantou uma muda. Ou eu plantei sem querer. Galera, se quando vocês assistirem o vídeo, comenta aí se eu plantei uma muda. Eu acho que não. Viu, galera, como a dica é boa? Agora olha quanto já tá nessa fogueira. Já tá nível 4. Tá nível 4 no dia 2. Eu vou atrair um lobo pra cá. Tá falando. Minha arma. Tô atraindo um lobo pra cá. Matei. Pega comida aí, pega comida. Vê se não tem lobo em algum lugar, né? Porque aí você atira e ele vai atrás da gente. Ele vai direto na fogueira. Fiquei sem munição. Cadê tu, anjo misterioso? Eu tô pegando baú. Baú. Você é um saco bom que eu tenho? Ah, sim, achei. Tu já matou o lobo? Não. Eu não vou entregar a parte do lobo. Eu já tenho saco bom. Eu vou entrar lá na parte do lobo pra ver se tem alguma coisa. Oxe, já dava pra ver. Já dava pra ver que era saco bom, cara. Meu Deus, eu não sei porque eu fui abrir. Ah, não sei. Eu tô ouvindo barulho. Vamos já tá aqui, galera. Pera.
Matei o lobo. Cara, eu vou morrer. Ó, o carnaval na cidade? Como assim? O quê? Não, você aqui, Cadê você? Você tá com fome? não, é que eu tava quase sendo. Eu quase morri capturando. É que eu tinha legado. Vou salvar a criança. Beleza. Pode vir, lobo. Lobo é tudo burro. Aqui, lobo. Vem todo mundo. Meu Deus, tu que eu tô sendo. Dá pra ouvir o barulho dele atirando. Nossa, tem uma toca ali, um monte, 3 casas ali. Ali, galera. Consegui. Tá cheio de comida aqui, anjo. Pera, é porque precisa de espaço pra criança, então eu vou pegar depois o resto. Salvei a criança aqui. Depois eu vou passar aí. Tá. Lanterna velha. Tudo bem. Um revólver. Tá, peguei umas comidas aqui. Tô voltando pra fogueira com as coisas. Ah, e tô voltando também com o lobo atrás de mim. Tá. Não, literalmente tá. Matei. Quanta comida, hein? Eu peguei. Acho que eu vou salvar a segunda criança já. Ó, mas eu não sou do não. Eu preciso de ajuda. Por quê? Realmente. Por quê? O que aconteceu? É que eu tô. É que tá no destino, eu tô meio longe daí. Tá bom, tá bom. Não, tudo bem, tudo bem. Tá cheio de comida, tá bom. Beleza. Eu quero te pegar. Tem tanta que você nem imagina. Meu Deus. Alguém precisa de alguma coisa aí pra mim? Alguma dúvida? Pesquisador do 99 Noites. Tenho uma dúvida. Qual dúvida? Se a gente salvar a segunda criança, na verdade, é outra coisa. Tem o livro da segunda criança ou não? Não pega, não pega. Você faz perder muita comida. Não pega o livro da criança, só deixa essa daqui. Tá bom. Ó, anjo misterioso. O pesquisador falou para não pegar o livro da criança. Só perde comida. Por que pesquisador perde comida? Porque ele fica com fome e tem que dar comida pra ele. Não tô pensando, você tem que fazer uma boa partida depois. Você tem que ser pro player pra fazer isso, né? Pesquisador, eu posso me dar com ele? É que as crianças. Não. Mas pesquisador, eu ouvi dizer que se você dá pra criança o livro dela, ela começa a quebrar as árvores e te ajudar nisso. Não, isso é verdade, mas você vai querer isso? Não sei, pesquisador. Eu acho melhor não, porque quebrar a árvore não sei fazer. Vai ajudar quando você também, se vocês dois é melhor se vocês pegarem.
Achei um hospital aqui, mas tá com um lobo alfa ali na frente. Eu também achei. Tá. Meu Deus. Esse cristal só tá... Ela sabe de algum alto. Tem uma bandagem ali. Enzo, é o mesmo. Eu tô aqui, Enzo, aqui. Atira, vamos atirar ele. Meu Deus, tá aqui. Rápido. Meu Deus. Matei. Salvei sua vida. Atira. Boa. Bora. Eu pego. Pega uma que eu pego outra. Vamos ver nessa aqui. Tem outra aí? Enzo, você morre fácil. Você tá com quantas bandagens? Eu tô com 2. Me dá uma. Você morre fácil. Dropa aí. Valeu. Já tira tudo. Sei lá. Não, fica com uma, porque se eu morrer... Eu tô com uma. Me ajuda a pegar a comida aqui. Beleza, eu tô com só. Cadê? Cadê o cereal? Tem uma ajuda minha aqui? Anjo misterioso, você precisa de alguma coisa? Por enquanto, deixa eu ver. Alguma dica? A gente tem um pesquisador só pra isso, hein? A gente A gente entra onde a gente consegue aqueles diamantes, naquele castelo. Quem já achou? Quê? A gente entra naquele castelo que tem uns... Esqueci o nome. Eles que atacam a gente. O cultista. Tem um diamante? É. Que um baú de diamante. Um castelo. Eles têm... Volta, Enzo, volta, rápido, me ajuda. Acho que chegaram. Ataca. 3. A gente consegue terminar os 3. Matei. Coloca na fogueira. Eu vou sair daqui. Eu vou procurar a segunda criança. Anjo misterioso, vamos lá pegar... Vamos salvar a segunda criança. Beleza. Peraí. Ó, eu sei pra onde ela tá. Me segue. Pesquisador, é impressão minha ou a segunda criança ela sempre fica no mesmo lugar? A segunda criança ela sempre fica pro norte? A toca da segunda criança, ela sempre vai ficar no norte? Ô, anjo misterioso, será que você pode me ajudar? Tá cheio de lobo alfa aqui. Você ouviu. Lobo alfa. Vai, me ajuda. Atira. Meu Deus, o que você tá fazendo?
atira! Foi. Pega a comida que eu salvo. Ai, vem abrir o baú. Eu não vou conseguir pegar tudo. Não, eu pego o resto. Bom machado, tá. Pega lá. Mas eu não vou Também. combustível, mas eu... Oh, pega esse combustível aqui. Tá. Eu não consigo mais pegar. Cadê? Tá. Peguei. Agora corre pra fogueira. Eu ainda tô com espaço sobrando pra duas coisas. Eu ainda tô sem espaço. A gente precisa melhorar a fogueira. Sim. Pega alguma coisa. A fogueira, senão a fogueira vai... Já era pra fogueira. Ok. Tem mais combustível aqui. Mas eu tô sem nada. Não tem como... Tem um lobo atrás de mim. Mas... Tu pegou a pele de lobo alfa? Sim. Tá comigo. Não morre. Criança Lula, tá pra lá. Ó, anjo misterioso. Vamos salvar a criança Lula depois, porque senão já era. Porque 3 ursos, a gente tem que salvar, a gente tem que ir quando tiver amanhecendo, tá bom? É, verdade. Oh, você tem pele de novo? Não, Tô precisando. Sem seu alvo. eu vi um lobo, tá vindo aqui. Ele tá vindo. Cuidado, hein, ele tá vindo. Ele vai invadir a fogueira. Deixa que eu mato ele. Tá aqui. Foi. Matei. Você sabe... Falei pra galerinha que quantos dias a gente tem que sobreviver. Não sei. 40? O gato acordou. Cuidado, o gato. O gato. Não, o pesquisador foi embora. Ele não tá mais com a gente, o pesquisador. Eu tinha que perguntar sobre o gato agora. E agora? Eu também não sei. Eu vou ser um novo pesquisador. Eu nunca contei isso. Mas eu sou um espectador. O anjo... Galera, o anjo misterioso contou uma coisa. Ele falou que ele também é um pesquisador. Não tô botando muita fé nisso aí, não. E vocês, galera? Bota aí nos comentários. Olha, anjo misterioso. E quando você perguntar do gato? Ele invade a fogueira e ataca a gente? Se a fogueira... É isso. Apagar? Não, só se a fogueira... Ele dá mais dano pro servo? Isso eu não lembro. Porque isso faz muito Ó, galera. tempo que eu não jogo isso, então. Ó, galera. Falei que ele não sabe? Não boto muita fé nele, não. E, cara, vou te falar uma coisa. Faz tempo que você não joga esse jogo, mas esse gato, cara, ele é novo. Ele é novo no jogo. Ele não é tão velho. Vamos lá salvar a terceira criança. Peraí, deixa eu lembrar. Eu acho que eu lembro de uma coisa. Rápido, vem, me ajuda a salvar a terceira criança. O gato dá mais danos do que o servo. Como é que tu sabe? Eu já tinha jogado, eu lembrei que ele dava mais. Meu Deus, um lobo. Matei. Olha, galera, então, se vocês acham que ele tá contando a verdade, né?
Vamos lá, vamos lá. Tamo conseguindo. Tamo indo muito bem. Né, anjo? Aham. Eu acho que o pesquisador, ele tinha que fazer alguma coisa. Ah, já sei. Acho que ele tinha que fazer mais pesquisas, né? Porque esse é o lance dele, né? Deve ser. Come um bolo. Acabei de encontrar um bolo e acabei de comer ele. É que faz um pouco de tempo que eu era um criador. Só lembro de algumas coisas. Combustível aqui. Eu só tô pegando coisa útil. Só tô tentando pegar baú, é isso. Ah, não. Alfa. Lobo alfa não. Ah, não. 2 lobo alfa e um lobo. 3 lobos, então? Um lobo alfa agora. Agora diminuiu. Você conseguiu despistar? Sim, mas 2. Ah, 2. eu não vejo. Ai, pneu. Pneu. Tô levando as coisas aí pra fogueira. Beleza. Ah, tô te vendo. Não, tô vendo não. Tô vendo não. Ah, não. Tô com fome. Sério? Cara, só vou. A fogueira tá cheia de negócio. Enzo, eu tô vendo um monte de carvão aqui. Pega. Eu vi 2 carvão aqui. Aqui onde eu tô. Rápido. Vai, pega, pega. Vem, tem 3 aqui. Tem mais 2 aqui. Tem mais 2. Um aqui e um outro aqui, ó. Eu já tô cheio. Inclusive, eu até tô levando na mão aqui. Outro carvão. Eu não consigo mais. Esse é de noite. Ó, eu marquei o lugar ali onde tá o carvão, tá bom? Beleza. Meu Deus! Olha quanto ferro. Meu Deus. Começou a chover, deu ruim. Isso, Marquinho. Olha. Gastei todo o ferro, gastei tudo. Por que tu fez isso? Você gastou tudo por quê? Nossa, tô até vendo. Ah! Esse eu sei. Ó, galera, ele falou que isso aqui ele sabe, né? Quem não conhece isso aqui, né? Da platireira, não sei falar. Platireira, sei lá o nome disso. É, aqui, né, pra colocar em volta, né, e proteger. Quem não sabe disso? Meu Deus! Caiu um raio. A gente precisa de um para-raio, precisa melhorar assim o negócio. Meu Deus. Não, eu vou sair. Eu vou ficar na cabana desse garoto. Isso, entra aí na cabana dele, então. Meu Deus! Caiu um raio aqui do lado. Sério? Sério? Né, galera? Não é que caiu um raio aqui do lado? O Anjo Misterioso não tá acreditando. Anjo Misterioso, depois que você assiste o vídeo, você vai... Meu Deus, caiu um raio em mim! Essa aí todo mundo viu. Anjo Misterioso, Anjo Misterioso. Eu preciso de mais prateleiras. Consegue pegar mais ferro? Meu Deus, caiu outro. Deu ruim. Socorro, já era. Ufa, parou. Minha vida tá vermelha. Meu Deus. Meu Deus, cara. Meu Deus, digo eu.
Meu Deus, tipo eu. Cara, eu achei um diamante. Sério? E tem um negócio de cor aqui pra você. Tá. Copo de cor. Traz aí, traz pra fogueira. Beleza. Kit médico. Oi, é isso. Deixa eu ver se não tem nenhum buraquinho aqui escapando. Porque senão os cultistas passam. Ó, é melhor você vir onde que eu tô, porque aqui tá difícil, hein, de pegar. Sério? Galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Como eu já falei antes, mas para vocês não se esquecerem. E esse foi o vídeo, galera. Hoje o misterioso está pulando aqui. E falou!